Desde fevereiro, os parlamentares aprovaram 135 projetos em plenário. Foram 118 projetos de lei, 10 leis complementares, uma emenda à Constituição, 5 resoluções e um decreto legislativo. Entre as principais aprovações do primeiro semestre está a Lei de Diretrizes Orçamentárias para o Exercício Financeiro de 2014. Por meio de um acordo entre a Comissão de Finanças, líderes de partidos e executivo, foram aprovadas 93 emendas, derivadas das 34 audiências públicas do Orçamento Regionalizado. Este ano, as audiências do orçamento tiveram um público recorde de mais de 2.600 pessoas, um aumento superior a 150% em relação ao ano passado. Outro projeto que merece destaque é o PLC que reajustou o salário mínimo catarinense. Com a aprovação da matéria, as faixas salariais vão de R$ 765 a R$ 875. Foram aprovados também o projeto de lei complementar que concedeu reajuste de 8 a 15% para o Ministério Público Estadual e a criação do Fundam, o Fundo de Apoio aos Municípios. As atividades do próximo semestre começam no dia 1º de agosto, com a expectativa de apreciação de projetos importantes para o povo catarinense. Entre eles, o que estabelece o fim do voto secreto em plenário e nas comissões permanentes e o projeto de lei que regulamenta o funcionamento de casas noturnas no Estado e que dá poder de polícia ao Corpo de Bombeiros.